Gente, eu queria uma função, tudo bem? Que desse pra. Tava comendo cookie vegano. Que desse pra. Não dá pra gente curtir coisas, comentários. Porque mais uma vez eu curti um negócio sem querer. Eu sei, é tipo, ah, eu curti sem querer. Porque quando alguém fala que curtiu sem querer, eu sempre fico tipo, aham, tá, curti sem querer. Mas eu sou a rainha de fazer isso, já curti 1 milhão de coisas sem querer. E agora eu vou ter que ir lá atrás do comentário, atrás da página e ficar rolando até achar o comentário pra descurtir, como se fosse servir de alguma coisa, porque já printaram, né? Já é. Que o povo nunca viu. Vai ser rápido assim pra printar as coisas. E. Enfim. Tô só vindo aqui pra dizer que por algum motivo eu curto comentários que não curto e 90% das vezes eles são polêmicos. Ah, muito legal. Valeu, Deus. Inclusive, eu sei que eu não sou a única pessoa que sofre desse distúrbio. Tenho vários amigos que passam pela mesma coisa, que estão mandando DMs nesse momento. Pessoas que seguem até desconhecidos, assim como eu, faço muito isso também. E de repente são surpreendidos pela foto de um estranho na timeline. Timeline não, feed. Tudo bem, querido? Eu, infelizmente, ainda não identifiquei o que causa isso. Se é uma página do Explorar aberta, se é. Um celular aberto no bolso, se fica do lado de um braço, eu ainda não sei. E eu sei que vai ter uma galera que vai falar: tá bom, Bruna, não curtiu sem querer, né, querida? Tudo que eu queria era uma polêmica nesse sábado. Mas eu sei também que tem muita gente aí do outro lado que tá passando por isso. Tamo junto, galera. Então você que tá aí curtindo coisas sem curtir e. Depois é vítima do print alheio. Tamo junto. Você não tá sozinho nessa. Eu vou agora lá achar essa página que eu não sigo e discutir esse comentário que eu não curti. E a gente já se fala, viu, galerinha? Eu já volto aqui com vocês. Mentira, não vou voltar, não. Vou fazer a unha. E é isso, pai. Vamos todo mundo cuidar das próprias vidas. Essa é a minha única opinião no momento. Paz! Volta Jesus!